Hoje eu diria que o material que está sendo mais usado por quase todos os produtores é uma combinação de quatro elementos, que é uma combinação de chip de coco, com casca de pinos, com o esfagno, aquele musgo esfagno, e com um pouquinho de carvão lavado. E funciona muito bem. Mas é preciso ter atenção na adubação, como sempre. Acabou a época de orquídea crescendo ao Deus dará. Orquídea hoje precisa ser alimentada, ela tem que ser nutrida adequadamente, porque senão você perde a planta. Acho que nós devíamos imitar a natureza. As orquídeas precisam de muito pouca coisa. Tente imitar a natureza, procure saber qual é a espécie da orquídea e as condições que ela vive, é a natureza. Não existe substrato ideal e também não existe o substrato que ela não cresça. São plantas evoluidíssimas, mas é claro que você não vai plantá-la, por exemplo, numa casca de coco. Apesar de existir e ser recomendado por alguns um substrato de fibra de coco, não é o ideal, porque a depender da umidade esse substrato pode ser fermentado por fungos e bactérias e outros micro-organismos que podem destruir este ambiente, acidificando por causa da hidrólise da celulose, e essa acidificação pode indisponibilizar certos microelementos e prejudicar o crescimento da planta. Portanto, o que é que deve ser o substrato mais neutro possível? Como é em a natureza? O que é mais neutro do que uma pedra? O que é mais neutro do que a bifurcação de um galho de árvore? Portanto, cascas de pinos, casca de barba de timão, fibras de coco, argila expandida, fibras de piaçava, pequenas britas, todos servem. Portanto, tente imitar a natureza, que tudo vai dar certo. Se a flor morreu, porque todas têm um tempo de vida, não jogue sua planta fora. Tente cultivá-la. Ela vai dar uma nova flor, ela vai lhe dar novo contentamento. Você tem alguma dúvida? Mande para a gente.